O que vocês estão olhando? Que tal tirarem umas férias? Adeus! Tem muito gelo à disposição de vocês. Oi, eu tô congelando. A gente tem que ter sangue frio, mas assim é demais. Concentre-se. Tricera punho. Ah! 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 Beleza. Muito bem. Dino furadeira. Mandamos muito bem. Sem dúvida. Desista, Mesogog. Não vamos a lugar algum. Essa não! Ai, você vai contar pra ele ou conto eu? Eu não suportaria dar uma notícia tão ruim ao meu mestre. Ele tem sido como um pai. Ele merece o melhor. Espere. Não acha que já falhamos o bastante por um dia? Nós fomos traídos por criaturas inferiores. Nossa única esperança é construir um de fontes superiores como eu. Sei você, uma fonte superior. Com os poderes que eu programei no criador genético randônico, eu serei invencível. Ótimo. Quero ver, então. Você não faz objeção. Se funcionar, destruiremos os Power Rangers. Se não funcionar, provavelmente destruirá você. De qualquer jeito, meu dia não vai ser tão ruim. Você verá. Ativar. Pronto. E aí? Eu me sinto o mesmo. Mas eu me sinto vivo, pai! Eu estou aqui para servir ao senhor. Pai? Hã?